um minuto e a gente vai dar a partida. Antes de iniciarmos, eu gostaria de convidar o Rodrigo aqui. Ele vai falar aqui a respeito de um momento muito importante e na sequência a gente já vai dar a partida. Bom dia, Rodrigo. Só fica aqui desse ladinho, que a gente tá com a caixa virada ali, senão vai dar uma buzinada na orelha da galera. E aí, galera, animados? Bom, nós vamos fazer aqui um minuto de silêncio. Peço a todos um minuto de silêncio. Um minuto de silêncio pelos mais de 600 mil mortos no Brasil. Um minuto de silêncio para aqueles que se despediram de nós nos últimos 2 anos. Pelos que choraram, pelos que tiveram medo, pelos que lutaram, por aqueles que não perderam a esperança, por aqueles que confiaram na ciência, por aqueles que manteram distanciamento e tiveram respeito à vida, e principalmente por Deus estar nos concedendo mais um dia de vida, um dia de saúde, um dia de paz. Por Deus estar nos proporcionando a oportunidade de termos essa prova maravilhosa aqui e por estar todo mundo aqui com saúde. Deus abençoe a todos e agora eu peço um minuto de silêncio a cada um de nós e depois partiu corrida. Um minuto de silêncio. Muito bem, uma salva de palmas, foi lindo esse momento. Sejam bem-vindos, essa é a primeira corrida caipira. A partir de agora o bicho vai pegar, agora não tem mais pra onde. Agora são 6 km, chãozão nervoso, hein? Então pessoal, é o seguinte, todo mundo a postos. Rodrigo, cadê o Rodrigo? Alguém tá com... Cadê a cornetinha? Cornetinha, tá lá? Então é o seguinte, contagem aí de 10 segundinhos, todo mundo mãozinha pra cima pra ficar bonito no vídeo e na foto. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6.